Fala aí, pessoal do YouTube. Aqui é o Maloy e começando mais um vídeo aqui no canal, beleza? Já deixa o seu like, compartilha e se inscreva no canal se você não é inscrito, ok? E vamos pro vídeo, galera. Vou falar de outro tema que também sou fã. Semana passada eu tinha falado que eu era fã de Star Wars. Está ali, a miniatura toda. Hoje eu vou falar outra coisa que eu também sou fã. Outro filme. Filme e jogo também, que eu sou fã. Que é nada mais nada menos do que Tomb Raider. Que vai lançar semana que vem. E outra novidade. Semana que vem vai voltar o Daily Vlog, galera, no canal. Finalmente. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Finalmente iremos voltar com o Daily Vlog aqui no canal. E esse Daily Vlog eu vou gravar no sábado. Vou fazer uma live antes já falando sobre isso. E semana que vem eu vou fazer o tão esperado Daily Vlog aqui no canal. Mas vamos ao que interessa, né? Por que que eu sou tão fã de Tomb Raider? Tudo começou lá atrás, em 1998, 99. Ah, mais ou menos 20 anos atrás. O que aconteceu? Eu só fiquei fã de Tomb Raider por causa que meu pai jogava esse jogo do Tomb Raider. Sendo que o primeiro jogo do Tomb Raider foi lançado em 1996. E a partir daí eu vi ele jogando tal, e acabei gostando. Eu não entendia nada da história, né? Se bem que o primeiro Tomb Raider que lançou não tinha nem pé nem cabeça. Era só uma arqueóloga que foi contratada por uma mulher chamada Natla. Acho que é Natla. Uma mulher chamada Natla. Ela foi lá. Foi no Egito. Foi em um monte de lugares assim pegar os artefatos, né? E nisso tem essa Natla que ela foi contratada para pegar os artefatos para ela. Ah, pega os artefatos, não sei o quê, e irei te recompensar com uma boa grana, né? Ela não é boba nem nada, vai lá, consegue os artefatos, só que ela é traída no final. A Nata usa esse artefato, rouba dela, né, para falar a verdade, e ela fica, digamos assim, com um poder. Ela fica tipo um demônio e você tem que lutar contra ela no final. Que é uma coisa meio óbvia. Que acontece. A pessoa te contrata para um serviço, só que aí você atende por ela e no final acaba esse conflito aí. Sendo que no final você tem que derrotar um puta de um monstro na pirâmide. Que é chato pra cacete pra matar. Meu amigo do céu, você gasta bala naquele bicho, velho. Ô louco, mano. Nunca vi isso. Você gasta bala naquela porra. Mas tudo bem. Vocês acham que eu não sou fã? Ok. Então, olha pra isso. Esse daqui é o Tomb Raider Legends. Que pra mim foi um dos melhores que já lançou, eu acredito. Olha só. Outro pôster. Tomb Raider Legend. Tudo Tomb Raider Legend. Nesse jogo aqui, galera, ela tá sensacional. Olha só. Mais outro pôster. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas tudo posto. Frente e verso. Cara, sensacional. Olha só. Esse daqui é o do filme que fizeram com a Angelina Jolie, que no caso, na época, ela ganhou o Oscar de melhor atriz. Que fazia nada mais, nada menos do que a Lara Croft. Que esse filme eu tenho. Achei muito bom. Esse daqui é o primeiro filme e tem o do
A Origem da Vida, que é a sequência desse daí. Olha só. Revista de detonados do Tomb Raider, todos os Tomb Raiders. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto. Age of the Darkness, Legend. E até aniversário. Não tem o. Eu não tenho do Underworld. Mas aqui tá o do aniversário. E quando completou 10 anos. Fizeram o remake. Não é reboot, tá? Reboot é isso daqui, ó. Esse daqui é o jogo que já tem o filme, que vai lançar semana que vem. Que é a respeito desse jogo aqui. Se você não sabe o que é reboot ou remake, eu fiz um vídeo explicando aqui no canal o que é remake e o que é reboot. É só vocês procurarem lá no meu canal, acho que foi. Não faz muito tempo que eu fiz isso, acho que foi ano passado, se não me engano. Tá, fica explicando esse. O que é remake e o que é reboot. Isso daqui, só pra dar uma dica pra vocês. Isso daqui é remake. Que fizeram 10 anos depois do primeiro jogo. Isso daqui é reboot. Que é o início do início. Que nesse Tomb Raider aqui, esse último que lançou, que tem o Rise of the Tomb Raider, que eu sei que é o mais recente. Mas esse daí eu tenho pra Play 3, eu não tenho Play 4. Mas é só pra vocês entenderem o que é remake, o que é reboot. Beleza? E galera, aí. Cara, eu virei fã de Tomb Raider. Gostei muito. Sabe, é um dos. Antigamente era um dos poucos jogos que tinha uma heroína nesse jogo de aventura. Porque normalmente era homem só, que era aventureiro e não sei o que e tal. Aí criaram a Lara Croft. Que ninguém sabe até hoje como é que o pai dela morreu. Só sabe só da mãe. Né? Que morreu acho que num acidente de avião e tal, né? Quando ela era criança. O pai dela. É um mistério, porque assim, não se sabe ao certo como ele morreu. Se ele morreu numa expedição, alguém matou ele. Até hoje não se sabe. Talvez nesse filme novo do Tomb Raider eles façam uma explicação de como o pai da Lara morreu. Que é, não é mais com a Angelina Jolie, é com a Alice Vincalca, que ganhou o Oscar de melhor atriz coadjuvante. Só pra vocês terem uma ideia, que não é qualquer uma que faz a Lara Croft, não. E é isso daí, galera. Isso daí foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixa o seu like, compartilha aí. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Se esse é o primeiro vídeo que você tá vendo, ok? É nóis, tamo junto e até a próxima. Fui, vocês são.